que eu passa desta para o outro lado. Não me deixem sobre uma mesa de necrópsia, sozinho com o legista de plantão, pois ele pode se aproveitar da situação e me deixar com o coração e as pernas abertas, escangotado feito uma ave no Natal. E ele pode se interessar por algum órgão meu e levá-lo para a sua sala de troféus. Meu maior medo é ser enterrado faltando um pedaço que seja exuberante, lindo e varonil. E depois, quando eu voltar noutra encarnação, esse pedaço venha fazer falta ao mulherio. Senhor legista, permita que eu prossiga intacto. Por caridade, enterre o meu pedaço. Senhor legista, por caridade, enterre o meu pedaço. Permita que eu prossiga intacto. Menino. Música Mesa de Necrópsia. Wanda, se não fosse tu, não me lembrava mais dessa música. Não lembrava mais. Eu até cantei olhando aqui pelo o Salvador da Prata aqui, que é o Cifra Clube. Essa música é minha, do Paulo Reina. Ele até veio um dia aqui, se apresentou aqui para nós. E tem uma história legal que ele chegou lá em casa, rapaz, de noite, já estava passando o Big Brother. Ele bateu na porta. Olha aí. Ele disse: rapaz, tem uma música aí para você e tal. Eu nem conheci o cara. E era essa música, não era ela desse jeito aí, eu dei um acabamento nela, usei o refrão dele que eu achei muito bom. Mas você gostou desse negócio de enterrar um pedaço, Odessi? Rapaz, se você quiser, eu enterro todinha. Ah lá, no bubu. Quer dizer, aliás, que você está assistindo o Big Brother? Sim. Ixi. Nessa época eu já assisti o Big Brother. Ah. Eu sou do tempo do alemão, rapaz. Aquele alemão. Rapaz, que alemão. É chegado, né? Ah, tá. Se liga, né? É mole, não, rapaz. O David Simplício não era nem nascido. Você nasceu em que ano, David? Ó, 96. Não, mais ou menos em 90, não foi? Não, começou no ano 2001. Ah, tá. Foi Bambam. Ah, é, o primeiro tá certo, foi o Bambam. Você tinha 5 anos, mas quando o Bambam foi. Mas... aliás, Wanda, você não tá vendo, mas os cabas fizeram uma onda no cabelo do David aqui. David, quem foi o sapateiro fez isso na sua cabeça? Sapateiro? Eu quero mandar fazer um pato chuteiro. Olha o cabelo que cortou esse seu cabelo. Wanda, ele ficou a cara daquele gordinho da Coreia do Norte. Ixi, mas... Xixunfum, como é o nome? Aí dentro. Jilipim, sei lá. Ah, não, Jilipim é da China. É. Da Coreia do Norte é um tal de um... Procurei, é o Cui. É, não, é outro nome. Mas, Wanda, se eu fosse tu, cortar o cabelo igual do David, tá bonito, hein? Aí não fica legal. Não, vamos filho. Até promover aqui. Tá, vai dar certo. Tá aqui pro final do programa, vamos dar um salga na cabeça dele. Né? Pronto. É Kim Jong-un. Ah, Kim Jong-un. Gordinho enjoado, lá danado. É. Wanda, por falar em enjoamento, cadê o Edmar, corninho? Olha, tá em casa. Ali é corno mesmo. É. Não, mas ainda ela cortou a banana. Não, mas. Agora ela confirmou, viu? Confirmou não, na hora, sem não, querer. Não, foi sem querer, mas não é não. Não tem perigo, não. Peraí, que tem um cabo que escreveu um negócio ali, rapaz, falando, eu acho que ele conhece a Edmar. Pronto. Ele falou ali, eu vou ler depois. É um negócio ali. E o Bubu, hein, Rodacir? Rapaz, o Bubu é o seguinte, ele agora tem um negócio errado nele aí, que eu não sei não. Sim. Eu fiquei assim porque eu ri mais dentro do carro, né? Sim. E ele saiu pra fora e trancou a porta. Sim. Disse que a mulher ficou dentro de casa trancada. A mulher ficou em casa trancada? Trancada. Trancada. É medo do Ricardão chegar lá. É. Mas o cara tem a cópia. Ah, o Ricardão tem a cópia. Tem a cópia, exatamente. Da porta e da mulher. Da mulher também. As duas cópias. É, as duas cópias. Agora, quando vier esse cabeleireiro aqui cortar o cabelo do David, nós vamos dar uma parada nesse rodapé de chininho que ele tem. Olha aí. Esse bigode dele, né?
tá meio feio, né, esse bigode? É. Eita, Bubuzinho. É o rodapé de Chibiu. Chibiu? Bubu, você não diz nada, pai. Você, hoje como é a história assim, do Valdeci meio... arranjou uma velha e tá pagando um cabo? Como é que é? Só aqui, só o papo dele. Não, ele, rapaz, quem é? Não quer ser só, entendeu? Eu, pelo menos, levo a chifre de uma nova. Tem que levar a chifre de uma velha. Não dá dinheiro, né, pro cara ajeitar por lá ainda. Ajeitar e dar de manterrada? Ele leva a chifre de uma velha e paga o Ricardão? Pera aí, vamos explicar a história dele. Ele paga um cabo pra ir lá na velha. Ajeitar. E todos os meses tem que pagar R$1.000 todos os meses. Mil por mês. Até eu quero, Valdeci. Olha, tem uma vaguinha lá. Mas mil meu com mil teu dá quanto? Quanto é que dá, Bubu? Mil meu com mil teu? O dele é 2.000, né? Mas ainda tem um 500 meu. É, o 500 é o meu. É. Ai, ai. Rapaz, nem todo sanfoneiro é cego, sim, mas todos eles levam um jeito. O jeito de Gonzaga é único. E o seu Domingos é perfeito. Mas tem cego desafinado e o corno do fole furado. Esse não tem jeito que dê jeito. Yeah. Rapaz, eu acho que esse cego desafinado falou de alguém aí. Não sei quem foi. Agora vamos ver quem é, né? Vamos ver quem foi, não, esse se cego for um desafinado. Cego, corno, pode ser o Valdeci. Será que é cego? Aí é o seguinte, só que aí nenhum colou pra mim, porque eu sou afinado, graças a Deus. Afinado? Né? Afinado. Você é afinado. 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 É, não, é, não é corno. Não. Não nem é desafinado. Olha aí. Nem tem o fole furado. Não, até hoje não. Rapaz, então. Rapaz. Eu furo o fole de alguém. Que é isso? A sanfona tá só o Langanho. É o novo. E esse aqui é o Lero White do Falcão. Uma atração com quatro sustenidos a mais que o programa do Finado Gugu e um bemol a menos do que a novela Maria do Bairro. Finado Bubu. Lero White é uma sinfonia inacabada, mas acaba quando termina. O Lero White recebe hoje aqui um paraibano de Piancó, o caba de Piancó, que herdou do pai uma coleção com a ruma de cor de seu Luiz Gonzaga, o rei do Baião, e ampliou ainda mais esse acervo. São mais de 5 mil objetos, entre foto, roupa, disco, escultura de madeira, réplica de peça que Gonzaga usou em vida. E ele botou tudo isso no livro para a gente ler e ouvir. E o livro nós vamos mostrar aqui já já. Adentro aí o recinto, o autor de Luiz Gonzaga do Nascimento, 110 anos, meu amigo Paulo Vanderlei, que já está ali. Cá, Paulo Vanderlei. Em buraco aqui, macho. Aí, rapaz. Tudo beleza? Satisfação, tudo bom? Que tudo prazer. Senta, aqui. Senta ali como se estivesse sentando no colo de seu Januário. Ei, rapaz. Ei, rapaz, querido. Cadê o Valba, que satisfação. Rapaz, eu vim direto aqui para ver o Valba e deixou um recado, Valba. Interditado. Está interditado, Valba. Rapaz, lascou. Interditado, Falcão. Foi o que houve com ele, tá? É negócio de... Gogo. Ah, rapaz, tá, eu ouvi dizer, Valdeci, que ele tá com a, o Valba está com uma doença meio estranha que só dá uma vez em 100 anos. É. Que é uma tal de couro curto. Ah, vixe, é o couro mãe. Curto que o cara, se ele abrir a boca, aí fecha o carretel. E vice-versa, entendeu? O couro não dá pro corpo todo. Rapaz. Se fecha os olhos, abre a boca e o fiofó. E o fiofó, pronto. Se ei, abre tá o fiofó, ruim. Fecha a boca. Tá ruim, né, Valba? E mas é o seguinte. Eu vou desenhar, eu vou desenhar. Está aqui, está tudo preparado aqui. Nick, traga o resto dos equipamentos aí para poder fazer o desenho aqui do Paulo Vanderlei. Depois você traz. Depois você traz, deixa eu conversar logo com ele aqui. Paulo Vanderlei. Paulo Vanderlei, rapaz, eu estava vendo. Quando seu Luiz morreu, você tinha quantos anos? Eu tinha 9 anos, Falcão. Tinha 9 anos. Mas, rapaz, mas você se interessou porque seu pai era seguidor. Era seguidor, meu pai. E eu morava em Estu. Né, quando o senhor Luiz Gonzaga nos deixou. Mas já tinha lá aquele. Ah, claro, tinha São Luiz Gonzaga, só que o Luiz morreu lá em Exu, né? Ele morreu em Recife, né, no hospital Santa Joana. Ele ia muito a Exu. E ele teve em Exu 4 meses antes de nos deixar. Ele esteve lá em maio de 89. Uhum. E eu tenho, nessa ida de seu Luiz Gonzaga a Exu, ele ficou amigo do meu pai. Né? Meu pai chegou a comprar um carro dele e eu tirei um retrato com o senhor Luiz Gonzaga. Rapaz, quer dizer que o seu Luiz comprou o carro do seu pai? Meu pai comprou um carro do seu Luiz Gonzaga e voltou pro seu Luiz Gonzaga o carro que era dele, o Monza, meu pai Paulo Marconi. E fez viagem com o seu Luiz Gonzaga, foram até Recife apanhar o carro. E seu Luiz andava muito de carro, né? Rapaz, andava muito. É, seu Luiz talvez seja o brasileiro aí que mais conhecia esse país, as estradas, andar, todos os caminhos. Aquela música que o Hervé Codorvil fez, minha vida é andar por esse país, dá certo demais. É a cara dele, né? A cara do seu Luiz Gonzaga, andou demais esse país. Ele inclusive, ele conta até aí no nosso livro, né, que todas as cidades com mais de 5 mil habitantes, ali nos anos 50, ele se apresentou de norte
a sul do Brasil. É, tudo quanto é canto. E você acredita que eu tenho 65 anos de idade e nunca vi seu Luiz? E ele fechou, em cidade vizinha minha, ele fechou em Fortaleza, quando eu morava aqui, fechou em todo canto, mas eu nunca vi seu Luiz, nem encontrei com ele, nem dentro de avião, nem em programa de TV, nada. Mesmo, Falcão. Nunca vi seu Luiz na minha vida. Não, e assim, esse encontro, eu me considero um privilegiado de ter tido a oportunidade de conhecer seu Luiz Gonzaga, ter tirado um retrato com ele, e logo depois, né, você falou, ele nos deixou em agosto de 89, e eu filmei a despedida do seu Luiz Gonzaga. Meu pai foi em cima do caminhão, do corpo de bombeiros, e eu, criança, filmei, porque tem uma filmadora dessa aqui. Isso lá no Recife. Isso em Exu. Em Exu. Ele foi sepultado em Exu. Quando o corpo veio para Exu? O corpo veio de Recife para Exu. Ah, você pegou essa filmadora, era o quê? Uma VHS? Era uma Panasonic. Panasonic. Aí meu pai, era uma Panasonic antiga, rapaz, pesada. E eu, aos 9 anos, fiz esse registro, sabe? Foi assim, a primeira grande imersão de nordestinidade, tá fazendo aquele, vivendo aquilo tudo, sabe? Mas isso é uma coisa impressionante, porque você era um menino de 9 anos de idade, ter a ideia de filmar isso. De... Rapaz, na verdade, foi meu pai que mandou, porque ele foi em cima do caminhão, do Corpo de Bombeiros, ao lado do Gonzaguinho, ao lado do Padre Gotardo Lemos, daqui, né? Sim, Padre Gotardo, que fez aquela música do Papa que o senhor Luiz gravou. João Paulo. Obrigado, João Paulo, exatamente, Valdeci. Aí foi meu pai, o Gonzaguinha, Edilson Rabelo, em cima do caminhão do Corpo Bombeiro. E eu, menino Ré, filmando. E ali, rapaz, é impressionante que ali citava sanfoneiros, ciganos, cantadores, triângulos, zabumba, sabe? Assim, foi é como se o Brasil inteiro estivesse ali naquelas ruas de Exu. Fiquei até arrepiado falando isso. É, foi muito intenso, sabe, Falcão? E de lá para cá, meu amigo. Mas é o seguinte, então, Paulo Vanderlei juntou todas essas lembranças, tudo que o pai dele tinha e que ele juntou, num livro aqui que nós vamos mostrar daqui a pouco. Depois da previsão do tempo, que o Valdeci vai dizer agora, que eu já estava esquecendo, porque senão não dá certo se a gente não ver essa previsão. Vamos ver aí. Previsão do tempo. Pelo que eu estou vendo aqui no mapa, a chuva trouxe os cururu e com eles veio Mané Pedro, Besouro Mangangá e o Rola Bosta. Ah! Eita, boa rocha! Ih! Ai, como? Eu quero essa gaça no fogo! Ih! Ah, rola a bosta, Bubu! Ih! Eita, rapaz, esse Valdeci é um arrombado, não, homem desse. Um homem desse. Ele, rapaz, arromba. Eu não sei como é que os açudes conseguiram sobreviver sem um homem desse. Um arrombado. Sim, rapaz, aí você juntou isso tudo. Esse livro, rapaz, é o seguinte: você que está em casa, meu amigo, que tem ou não tem dinheiro, venda as calças, as cuecas, venda a sua sogra, mas adquira esse livro, porque é de uma importância assim, talvez seja a obra mais completa sobre um artista no Brasil, esse livro que você fez. É, na verdade, não é um livro, é uma caixa que nós vamos destrinchar ela agora, todinha aqui. Ele estava me mostrando aqui em off, mas é impressionante. A caixa é isso aqui, já começa por uma coisa muito interessante, que é uma capa com os trabalhos do seu Expedito Celeiro. Essa capa aqui. Trabalho que... inédito, né? Inédito. Do seu Expedito e do Maninho Celeiro, que é o filho do seu Expedito, né? Que é um gênio também, desenvolver esse projeto aí para o nosso aí livro. Aí, veja só o desenrolar do livro. Você abre aqui. Olha que coisa linda. Aí vem o trabalho do seu Expedito aqui, que é uma espécie de contracapa. Eu vou tirando e vou botando aqui. Vem, isso aqui é legal demais. Vem uma carteira, rapaz, que seu Expedito desenhou também, com as coisas do seu Luiz Gonzaga dentro. Entre elas, o cartão ouro do Banco do Brasil, de São Luiz. Presta atenção. E eu tenho original lá em casa, tá? Você tá com original lá. Assinatura de São Luiz Gonzaga aqui atrás, ó. Não é brincadeira, não. Vamos vendo. Tem um retrato 3x4 de seu Luiz em algumas fases da vida dele. Aí, ó. Presta atenção. O que você vai adquirir nessa caixa aqui? Isso tudo estava nas coisas do seu pai e suas que você foi juntando. Meu pai, das que eu fui juntando. Mais retrato 3x4 de seu Luiz, ó. Mais aqui. Aí, o que, é que tem mais? Rapaz, tem o documento do carro do seu Luiz. Rapaz. Tá aqui o Dutra, não, o Renavan. Que é o carro que meu pai comprou dele, a Furgoline. Aquela Furgoline, que era característica, o Luiz gostava desses carrão grande. Gostava, andava o Brasil inteiro, né, Falcão? Então era um carro confortável. Começou com a Rural, Ruralzona. Rural, teve Veraneio. Foi até a Furgoline que acabou. Tem um F4000 que está lá com Eurides, né, e Valdondes, né, até hoje com eles. Aí tem também aqui, essa aqui foi vocês que criaram, né, o dinheiro 110 Gonzaga, que é exatamente 110 anos de São Luiz.
Criaram essa seda de 110, Gonzaga. Ele na caixa vai dinheiro, vai cartão, vai tudo já, né? Tudo. Aqui você não passa mais fome na vida, porque você vai, entra no Banco do Brasil, tira o dinheiro, cara, do seu Luiz. Deixa eu guardar aqui. Aí, peraí, que não terminou ainda, não. Vem aqui, 78 RPM, todos os discos do seu Luiz, o selo. Ó, o selo do disco. Por exemplo, você entra aqui no ano de 1942. Está aqui, ó, os discos que foram lançados em 42. Que naquela época eu acho que não era disco de cera ainda, né? De cera de carnaúba. E era, vinha só uma música ou duas. Né? Era uma música de cada lado. De aí nós colocamos lado. O lado A e o lado B. Desde o primeiro 78 de 1941 até o último de 1963. Tá tudo aí. Tá tudo. Mas é muito disco. Quantos discos o Luiz gravou na carreira? Rapaz, toda? É arruma de disco. Só de 78 rotações foram 125 discos, olha, né? Com duas músicas de cada lado. Duas músicas de cada lado. Aí depois, quando chegou, por exemplo, que já estou no ano aqui de 61, aqui já era vinil. Ah, eu acho que sim. Aí nesse período aí, Falcão, tava na transição, né? Tava mudando. Foi mudando a tecnologia dos 78 e ele começou a gravar o primeiro vinil de carreira, que nós colocamos também as capas, em 1958. Ah, sim. E a coletânea em 55. Então tava naquela fase de mudança de tecnologia. Já tinha as duas. Tinha as duas coisas. Já tinha as duas coisas. Mas peraí que nós estamos aqui por enquanto aqui. Mas vem agora um negócio mais legal que só. Primeiro um cartaz. Tem um cartaz. Esse cartaz aqui que. Esse cartaz foi vocês que fizeram ou é um cartaz que era usado? Não, foi nós que fizemos. Foi desenvolvido pelo projeto gráfico do nosso livro, né, que é o Vladimir Barros. E o slogan do nosso livro, que é do seu Luiz Gonzaga falando. Valeu a pena. Valeu, dá gosto ser o cantor do seu povo. Profundo, beleza, né, dele? Aí, isso aqui você pode pegar na sua parede aí, fazer um quadro e etc. Vamos rapaz, tem um amigo meu, diretor, rapaz, de Flávio Diretor, pediu uns 5 cartazes desses, espalhou na casa, no na trabalho. Casa tudo quanto é canto. Dentro do carro. Aí tem mais, peraí. Aqui, o que é isso aqui? Isso é um cartaz dos anos 50. Cartaz dos anos 50, que o São Luís fazia, né? Fazia de divulgação, panfletagem, né? Nos anos 50. Ainda era bem novinho aqui. Isso ainda não era aquele grande sucesso da Luiz Gonzaga, ainda estava incipiente ali, começando. É, ele estourou, assim, o rei do Baião, veio ali no começo dos anos 50, né? Teve o auge ali em 53, 54. Foi a fase que o seu Luiz Gonzaga influenciou toda a música popular brasileira. Uhum. Né? Os grandes artistas do Brasil também passaram a gravar o Baião e as músicas de seu Luiz Gonzaga e seus parceiros. E a música nordestina passou a ter uma visibilidade medonha, porque não tinha música nordestina. A não ser assim, o Quatro Asas e o Coringa, não sei o quê. O Lauro Maia, o cabo aqui de Fortaleza. Quatro Asas e o Coringa, que foi, na verdade, o Lauro Maia, que os Quatro Asas e o Coringa gravaram algumas músicas dele, foi uma inspiração para o seu Luiz Gonzaga. Né? Quando o seu Luiz Gonzaga procurou Humberto Teixeira, procurou o Lauro Maia que deu a dica, ó, procura o meu cunhado. É, não é, o negócio Humberto não é Teixeira. Comigo, não. É com o Humberto Teixeira. Ele passou a bola. Passou a bola, Humberto graças Teixeira. A Deus, aqui né? Porque... Realmente, seu Humberto Teixeira era o cara ideal mesmo para traduzir aquilo, rapaz, que Luiz estava lá, né? E foi uma explosão na música popular brasileira. Esses caras fizeram, só para citar, No Meu Pé de Serra, Asa Branca, Que Nem Giló, né? Músicas que estão aí até hoje. Coisa, né? Impressionante. Aí tem mais, ó. Tem aqui também um ingresso. Ingresso do show do seu Luiz. Acaba para entrar no show. Você querendo, se tiver um show lá pelo céu, você compra o livro, já vai pro céu com esse ingresso na mão. Já vai tudo junto. Já vai tudo junto. Tem outra coisa, mas essa foto é famosa. A foto autografada, aquela foto que a gravadora fazia. A foto que a gravadora fazia, e essa foto, Falcão, ela ia nas cartas que a rádio, né, seu Luiz Gonzaga, respondia para as pessoas que mandavam para a Rádio Nacional e para as rádios que ele participou. Aí vinha para meus fãs, né? Autografada tá por Luiz Gonzaga. Para meus fãs, com simpatia, Luiz Gonzaga. 1951, essa aqui. Olha só que bacana. Você sabe que, não sei se ainda existe, não sei se você sabe dessa informação, mas tinha muito, no Nordeste, muitos programas só Luiz Gonzaga, muita rádio do interior, que fazia uma hora também. Uma hora só do Luiz Gonzaga, né? Era. Eu alcancei ainda. Era bom. Olha, pô, a caixa tem tanta coisa que terminou esse bloco e nós não terminamos a caixa ainda. Mas fica aí, daqui a pouco a gente volta para mostrar o resto das coisas que tem dentro da caixa e conversar mais com o Paulo Vanderlei. A cunha, né, galera? Thank you.
menino, estamos apresentando. E o pior, você está assistindo o Lero White, o programa do Falcão aqui na TVC. Agora é o seguinte, toda quarta-feira, às 23 horas, né? Agora, na hora boa, depois do Big Brother, pode ficar tranquilo. Aí você assiste, só que no domingo a gente vai perturbar o Luciano Huck, que é bem no horário do Luciano Huck. Ali, o fantástico do Luciano Huck. Que é negócio de dança dos famosos, sei o quê, rapaz? Fica aqui no Lero White, que é muito bom. É verdade mesmo, com certeza. É o melhor que tem. É, Luciano Huck. Meia hora de rastro lascar pro Luciano Huck. E hoje nós estamos conversando aqui com o Paulo Wanderley, que é o homem que definitivo aqui a vida do seu Luiz, está tudo nessa caixa. Espera aí que nós vamos continuar aqui, Paulo. Certo. Tem aqui uns cabos, mandaram aqui uns e-mails que está tudo meio atrasado, rapaz. Por exemplo, o cabo de rapaz, o cara vem logo me elogiando. Falcão, apresentador totalmente marromeno. Melhor do que Danilo Gentili. Mas é claro, Danilo Gentili. Ah, vai aí no Danilo Gentili. Ele disse que é do interior de Rondônia e o nome dele é Maicon Nunes, que manda um arraia para meus amigos cornos aqui de Ji-Paraná, que são o Meio Quilo e o Calango. Espera aí, bota o Meio Quilo aqui desse lado, aí. Calango mais para cá. Bora, nega, taca a arraia. Mano, de corno, até em Rondônia tem corno. É um negócio para ter. O outro aqui é o seguinte, rapaz, Igor Chaves, é um caba da Barra do Ceará, peraí, deixa eu ver o que ele mandou. Falcão, boa noite, manda um abraço para mim, Igor Chaves e toda a família Chaves na Barra do Ceará, sou seu fã, beleza, pessoal da Barra aí. Aliás, hoje, o dia que nós estamos gravando é hoje aqui, hoje não é o dia que você está assistindo aí não, nós estamos gravando aqui no dia do aniversário de Fortaleza, né, Valdeci? Que começou aonde? Na Barra do Ceará. Na Barra do Ceará. Pra ver que esse Igor deve ser um dos cabas que começou lá, né? Isso. A gente sabe, né? Ele sabe que tudo. Esse negócio de raia, eu estive lendo a história de Fortaleza, é o seguinte. Veio um português, Martim Soares Moreno, e fundou um forte lá na Barra do Ceará. Aí ficou lá com os índios e tal. Aí veio os holandeses, expulsaram os portugueses e ficaram lá os holandeses. Aí os portugueses voltaram e expulsaram os holandeses de volta. E os índios cismaram, não sei porquê, tocaram fogo no forte, botaram todo mundo para correr. Ainda deram uma raia, mano, porque os índios que criaram essa raia. Ai, tá, vocês arraiam dos índios aí. Yeah! Essa vai aí botou holandês, português, tudo pra correr. Não ficou nem... Só por causa da vaia. Aí tem mais aqui. Boa noite, Falcão. Canta uma música sua. Qualquer uma. Eu moro em Rondônia, mas sou do Tauá. Como é que é? Meu nome é Aguinaldo. O cabo com o nome de Aguinaldo é o quê? Corno. Corno, só pra você. Aguinaldo, depois eu vou cantar uma música especialmente para você, porque hoje não vai dar nem tempo, porque eu tenho tanta conversa aqui com o Paulo Wanderley. Outra aqui é o seguinte. Boa noite, Falcão, e todo o cornaral do Lero White. Sou fã do programa, assisto todos os episódios pelo YouTube. Moro na cidade de Milão, na Itália. Olha o cara, bicho. Ah, é? E ele não é cearense, não. Ele é casado com uma cearense. Mande uma raia para mim, que estou precisando renovar as energias. É italiano, o cara. Bom, viu? O nome dele é Giuseppe Camoli. Camoli. É o Giuseppe Camoli. Giuseppe. Lá, vai, só para você endurecer. Bora lá. Yeah! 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 Ai, Camoli. Ah, Camoli. Divaldo de Salvador manda dizer o seguinte. Manda um alô para os... Rapaz, ele quer um alô para os Borracha Mole do Bar do Cuíca, na Liberdade. Que são, os borracha moles são os seguintes, cara: Cacau, Begonha, Ari, Cuíca e Pedinho Cagão. Alô pra todo mundo aí. Esses caras de Salvador, na Bahia. Boa noite, Falcão. Aqui é o Frase Mares. Moro em Timorante, Minas Gerais. Assisto sempre na TV, o Lero White. Obrigado, pessoal aí de Minas. Rapaz, em Minas Gerais também tem cor demais, viu, bicho? Boa noite, Falcão. Sou rogaciano. Adoro assistir seu programa pelo YouTube, só aqui de Paracuru. Pertinho, né? Paracuru rima com pirambu. E rima com bubu. E com bubu. É. E rima também com rato tomado, sei aonde. Ei, vamos deixar para lá. Alô, Falcão, meu nome é Marcos Vitor. Sou de Aiuaba, Ceará, e acompanho seu programa aqui de Recife, Pernambuco. Gostaria de perguntar ao Rodeci, presta atenção, Rodeci, a pergunta. Como é que um cego sabe quando o fosquite está limpo depois de obrar? Como é que ele fica? Rapaz, o cara está em uma pergunta... Tem que olhar primeiro para ele, né?
A pergunta é difícil de responder, né, Roderson? É, ele tem que dizer como é que ele fica primeiro, né? Aí ele pede também 20 segundos de vaia para quem? Não diz para quem. Finalizando, é os 15 segundos de vaia para ele. Finalizando com a legítima vaia cearense do Tarcísio Matos. Então, bora, os 15 segundos de vaia para ele. Vai, corno! Finalizando. Ó, terminou aqui. Deixa eu ver aqui os alô. Os alô aqui do Rodaci, vai pra Chaguinha, na Governador Sampaio. Chaguinha é homem ou mulher? É um homem. Corno ou não é? É não, isso aí não é corno, não. É corno, não. É difícil não ter um que não seja corno ali, na Governador Sampaio. Brincadeiro. Rapaz. Haroldo Ximenes também na Governador Sampaio. É ou não é? É não. Também não. Rapaz, vai dois que não são. Teles no Mercadinho do Eudes, na Rua Sobral. Isso. Valdeni na Travessa Crato. Corno, isso aí. Dudu também. Também é corno. César. Corno. Daniel. Corno. Lasquinha. Corno. João Rocha. Corno. Coque. Isso tudo é na Travessa Crato. Travessa Crato é aquela ali do seu Raimundo Esquerdo. Exatamente. Célio Corninho na Rua General Bezerril. Isso. E Nicolau também na General Bezerril. Isso. Felipe na General Bezerril. Manda um alô pro Babinha. Babinha. Quem é Babinha? Ela é também? O amigo dele lá. Lucas e Luciano Teixeira na Liberato Barroso. Isso. Flávio no, na Pedro Pereira. Isso. Chibiu no Carleto. Pronto. Quem é esse Chibiu? Teca e Paulinho na Visconde Rio Branco. E a galera da Senador Pompeu. Pronto, o galera, que é corno. Tudo corno na Senador Pompeu, todo dia de cima abaixo. Que, aliás, Senador Pompeu é uma rua grande, mas é corno muito. Que até ela a Pagatuba, né? Ela emenda com a expedicionária e vai embora, né? Vai embora. É isso mesmo. É um negócio de corno grande ali. Muita cornagem. Aí eu tenho um livro para mostrar, não sei nem se dá tempo. O Cícero Lúcio. Para quem se lembra do Cícero Lúcio, Wanda? Sabe quem é? Era um cara que era repórter da TV Diária. Exatamente, eu sei. Ele está morando lá no Cariri e mandou para mim o dia da minha morte. Lá dele. Tá a minha não, a dele. A dele lá. É um livro. Mais que essa. É um livro que. E tem ele aqui se escondendo na contracapa, só a cabeça aqui atrás de uma parede. Deve ser um livro de contos e poesia, não sei, não li ainda. Mas, Cícero Lúcio, amigo, vai, vem aqui um dia, rapaz, para a gente conversar. É. Agora, esse livro aqui não, esse aqui é de lascar, bicho. Isso pesa uns 3 quilos, esse livro. É o memorial da família Maia, no Ceará, da qual eu sou pertencente. Eu sou Maia, Marcondes Falcão Maia, Rio Bubu. Eu sou Maia. E tem eu aqui, peraí, ó, tem aqui numa parte. O livro quem escreveu foi José Nelson Bessa Maia. E eu estou aqui lá no final, na página 598. Esse primeiro cabo aqui de cima sou eu. Está vendo? Marcondes Falcão Maia. Olha o retrato, coisa linda. Rapaz. Aí eu descobri que os Maia eram o seguinte, veio 3 irmãos, mas vieram lá de Portugal. Ficou um ali no Limoeiro, Tabuleiro, outro foi para ali para as bandas do Quixadá e o outro foi para Paraíba. Pronto, os Maia do Brasil, tudo nem foi esses cabos. Agora só tem caba bonita assim nessa figura aqui, ó. Tá vendo? Só beleza. Você não é mais não, né, Paulo Vanderlei? Não, mas poderia ser, né? Mas esse Vanderlei. Mais. O Vanderlei é sobrenome? Não, rapaz, esse meu nome é uma invenção. Porque é a junção do nome da minha mãe com o nome do meu pai. Porque meu sobrenome, na verdade, é Tomás. Tomás. Na era da Paraíba, do meu avô, Manuel Tomás. Uh-huh. Da minha avó Geni, que Deus os tenha lá de Piancó. Mas aí ficou esse nome aí, Paulo Vanderlei, o nome que eu fiquei. Mais conhecido aí no. Mas Paulo Vanderlei, fizeram um nome composto assim. Nome composto, o nome do meu pai é Paulo Marconi. Sim. E o nome da minha mãe é Vanderlito Mais. Aí Paulo pegaram Vanderlei. E fizeram essa arrumação aí. Esconditeiro lá de Pinhacó. Pelo menos deixar certo. Paulo Vanderlei, que fica. Pois não é, que rapaz. É o Vanderlei, que é o compositor e cantor mineiro, né? Compositor mineiro, que muito Deus bom. O tenha também, e o a homenagem aos holandeses, né? Se bem que não sei muito bom homenagem a esse povo que. Mas você é para de bandão de... Sou paraibano de Piancó. Piancó. Piancó fica ali pertinho de Patos, perto de Itaporanga. Na verdade, é perto do Ceará. Né? Patos é para as bandas de Conceição, Ceará. Aí chega em Mauriti. Né? É. Já na divisa ali, chegando no Cariri. Ali Cariri, é o Cariri paraibano, né? Patos. É, quase. Chega quase no Cariri paraibano. E ali tem muita influência indígena. O Cariri, né? A tribo Cariri, por exemplo, Piancó, era o nome de um cacique da tribo Coremas, que tem lá o açude Coremas, que é bem conhecido. Piancó lembra Fiofó, né, Rodacir? Na negada de Piancó não leva mal, não. Isso é brincadeira. Rapaz, mas é interessante, está se escrevendo aqui que você tem em casa
tem prateleiras e mais prateleiras com livro, com foto, com escultura, réplica de peça que o seu Luiz usou, gibão, chapéu de couro, tem tudo. Como é que você... Isso foi uma verdadeira, assim... É claro que seu pai influenciou muito, seu pai era amigo de Gonzaga, você praticamente conviveu com ele também, mas é uma coisa interessante de ver um cabra novo como você ter interesse em uma cultura brasileira cheia de Anitta e não sei o que mais, você se interessa por Luiz Gonzaga. Sabe o que é bom, né, Falcão? O senhor Luiz Gonzaga, né, Falcão, ele tem essa característica de tocar assim, a nossa alma. Ele é muito profundo, né, Valdeci? E eu cresci com isso, né? Eu fui um menino que até os 14 anos morei no interior do Nordeste e passei a colecionar tudo relacionado a seu Luiz Gonzaga. Também a Marinês, a seu Domingos, a Jackson do Pandeiro. Todo mundo. E aí o Tarcísio fez essas observações. Aí, só para você ter uma ideia do nível de loucura que a gente chega, David, eu mandei fazer todas as réplicas de todas as peças de couro que o seu Luiz Gonzaga usou. Chapéu, gibão, perneira. Inclusive essas peças de couro, na época, eu emprestei para o pessoal do filme, Gonzaga de Pai para Filho, o Xambinho, que foi o protagonista do filme, usou. Todas aquelas peças de couro do filme de Gonzaga são da nossa coleção. Mas tem uma coisa, seu Luiz, teve alguma peça, enquanto vive usando, teve alguma peça feita para o seu Expedito? Teve peça feita para o seu Expedito, mas mais para cá, no final dos anos 70, no começo dos anos 80, o seu Expedito sempre... Dominguinho também teve alguma coisa, né? Seu Domingos, ele usou as alpercatas de seu Expedito. Inclusive, fui eu que presenteei. Uma vez eu fui para o Brasil e levei para seu Domingos. E ele fez algumas apresentações com as alpercatas que seu Expedito fez. Ah, mas vamos continuar aqui na caixa, senão ninguém termina essa caixa, não. Olha o que tem mais aqui. Tem aqui... Essa é a partitura de Asa Branca. A partitura de Asa Branca, porque na época era o seguinte. Tinha muita gente que tocava piano e tinha uma coisa interessante que o cabo... Tinha aquele cinema mudo, que ficava um pianista lá na frente, passando aquele filme de Charlie Chaplin, e o piano era ao vivo. Acaba ficava lá no pé da tela do filme, aí pegava essas partituras e tocava Asa Branca, ou tocava o que tivesse lá, ele tocava. Isso aqui, com certeza, era também para esse pessoal do cinema. Era uma dessas finalidades, e assim, e as pessoas tinham muita aula de piano, aula de sanfona, né? Na época, nos anos 50, aula de O Método do Mário e Mascarenhas e tal. É. E aí o era semanal sair uma partitura dessa nos jornais, nas bancas. E aí a gente colocou dentro da caixa para as pessoas terem essa experiência. Isso aqui era vendido mesmo. Sim. A casa, por exemplo, tem uma casa em São Paulo que era especial. Irmãos Vitali. Sim. Vendia muito assim nas bancas de revistas. Sim. Vendia as partituras. Exatamente. Muito interessante. E foi uma das ideias nossas desse livro. A gente trazer essa experiência dentro desse universo de Gonzaga, né? Dentro dessa caixinha. Pronto. Vou até depois mostrar para o David Simplício, que ele é craque nas partituras. Aqui tem uma clave de sol, aí tem um bemol na terceira linha. Então, qual é o tom dessa música? tem um bemol na terceira linha. Dó, é dó. Eu tô com dó. É tom em Gé, o tom é tom em Gé. Aí tem mais aqui, Luiz Gonzaga, Luiz com S, né, aqui? É, isso aí foi um cartaz da apresentação em Paris. Em Paris. Aí nós replicamos exatamente o que estava espalhado pela cidade, lá na França. Bobino. O que será que é Bobino? Os Paris acham... Luiz Gonzaga, Bobino? Bobino era o nome do teatro. Ah, que ele se apresentou lá no Teatro Bobino. Foi no dia... Bobinó. Foi no 17 de maio, não digo o ano. De 1982. Rapaz, deve ter sido legal essa apresentação dele. É, né? Isso aí foi quando ele conheceu a Dominique Dreyfus, né, que é uma das biógrafas do seu Depois Luiz Gonzaga. Vamos falar dessa mulher aqui. Peraí, foi fundamental nesse projeto vamos todo já aqui. Falar dessa mulher. Aqui, o que é isso aqui? É rapaz, isso é o contrato de seu Luiz Gonzaga da Rádio Nacional. Olha aí, rapaz. De 1945. Rapaz. Tem a data que ele entrou, 4 de agosto de 1945. Tá aqui, tô vendo aqui atrás. Tem o salário. O salário, tem, rapaz, tá aqui tudo aqui. Quando ele gozou, as férias, né? Olha, tá tudo aqui atrás, discriminado. Aí é o seguinte, tem o estado civil do seu Luiz, tem a data de nascimento, tem tudo aqui. Assinatura, rapaz, que legal. E vinha com o retrato do cabo no contrato. Bacana, né? Muito legal isso aqui, viu? Bom, era assim nessa cor mesmo? Era exatamente do jeito que está aí. Muito interessante. Aí tem as observações aqui. O contratado a partir do dia. Foi contratado a partir do dia 16/7/45, conforme boletim de 18/7/45. Aí, isso aqui era escrito depois, conforme acontecendo era, as coisas. Ia, tirando, quando gozava as férias, aumentava assinou o salário. Assinou o contrato com a rádio, com os mesmos vencimentos, em 1947. Foi licenciado sem vencimento por 15 dias, a partir de 15 de 12 de 47.
que foi perto do aniversário dele, né? Que era dia 13, né? É, foi quando ele veio para o Nordeste e voltou com o respeito genuário, né? Aí ganhava 3 mil cruzeiros. Cruzeiro. Era 3 mil reais. Era... 3 mil reais, né? Ah, 3 mil reais. Era 3 mil reais. Aí depois era passou para 4 mil reais. É. Isso aqui, o quê? Isso aí são as capas dos compactos. Capas e os selos dos discos. Os compactos. De... Aí compacto tinha muito também, né? Tinha muito. Olha, e essa é uma peça de... É um item de colecionador. Olha, gente, esses bichinhos são caros. Me diga uma coisa. Você tem todos eles? Você tem todos os compactos? Todos os discos, todos os compactos, todos. Rapaz, você é um homem milionário, porque isso aqui vale muita grana. Vale. Rapaz, tem compacto desse aí... Vale. São mais de 30 anos colecionando, né, Falcão? Mas tem um disco desse aí que é R$800, R$1.000. São muito raros, né? Certeza. Por exemplo, eu abri aqui na página aqui que tem o Derramando o Gás. Derramando o Gás é dos anos 40, ou dos anos 50. Anos 50. Não, esse aqui não tem... Inclusive tem um ano aí, não tem? Tem um ano aqui. Espera aí que eu descobri já o ano. É, 45 RPM. Rapaz, não dá pra ver que eu tô com meio cego, mas olha aí o ano aí. Ah, não, aqui não vai ter, não. Derramando não vai o gás. É. Peraí, que nós vamos passar pra esse código de barra aqui que você está falando, porque eu disse, o livro tem uma coisa interessante. Tem várias passagens de entrevistas que o seu Luiz fez, coisa de rádio, e até de TV tem também. E tá lá um código de barra no livro, que você pode apontar o celular ou o tablet. E assistir. Daqui a pouco nós vamos assistir um aqui, porque nós estamos destrinchando aqui a caixa ainda. Isso aqui são as capas dos LPs. Os LPs de carreira, desde o primeiro disco de carreira, que é o Chamego, de 1958. E a nossa ideia foi dar uma... como se você tivesse a coleção em casa. Então, você... Do tamanho original de um LP. Tamanho do LP. E ao virar a página, você tem a contracapa do disco. A contracapa com todo o repertório da que tinha no disco. Daqui original, contexto... Nossa. A contracapa do Chamega é essa aqui. Exatamente. É, desse lado aqui, pronto. Tá vendo? E aqui já é o próximo. Esse aqui, na verdade, é o Canta Seu Sucesso com Zé Dantas, né? Pulou um. É aqui, na verdade é aqui. Pronto, exatamente. Esse é o do Chamega. Chamega é essa aqui. Aí já emenda para outro disco, que é o Canta Seu Sucesso com Zé Dantas. Zé Dantas. Aí o próximo que eu vi aqui interessante. É que é a cara do Xambim, rapaz. Impressionante, né? Os caras, quando escolheram o Xambim para fazer o filme, não, né? Foi baseado nessa foto aqui. Muito interessante. Parece demais. E terminou ainda não, porque agora sim. Vou pegar esse. Agora vem o livro aqui. O livro que é o livro mesmo, propriamente dito. E que nele, o livro é que está, o que você estava lembrando aqui, que tem os códigos QR Code, que todo mundo sabe o que é, que você mira aqui, por exemplo, vou mirar aqui numa página que nós já escolhemos. Que tem uma entrevista que o seu Luiz fez, que já terminou esse bloco. Então vocês vão ter que esperar o próximo bloco para poder ver a entrevista do seu Luiz aqui no QR Code. A Cunha aí, banda, tô nem vendo. Nesse coco não valeu mais, apagaram o candeeiro e derramaram o gás. Nesse coco não valeu mais, apagaram o candeeiro e derramaram o gás. Nesse coco não valeu mais, apagaram o candeeiro e derramaram o gás. Nesse coco não valeu mais, apagaram o candeeiro e derramaram o gás. Derramaram o gás. Será que sai? Sai. Derramaram o gás. Minha vida é andar por esse país pra ver se um dia descanso feliz, guardando a recordação das terras onde passei, andando pelo sertão e dos amigos que lá deixei. Muito bem, estamos de volta aqui com o Larry White, o programa mais altamente marromeno do Brasil, de uma banda da galáxia e da outra banda também, e quiçá não ser desse buraco negro que descobriram agora, Rodessi. Tá sabendo? Pronto. Tem um buraco negro que está vindo aí por trás, que é um negócio perigoso. Mas tu aguentou, não? Não, que eu não vi o bicho ainda não. É. E nós estamos aqui conversando com o Paulo Vanderlei, que é um cabo aqui, apesar de ser um cabo novo, praticamente um feto ainda, é um cabo que sabe tudo de Luiz Gonzaga e escreveu esse livro, que o nome do livro como é? Luiz Gonzaga, 110 anos do nascimento. É isso aí que você, meu amigo, que nordestino, brasileiro, que não tiver esse livro aqui, é praticamente um lascado. Não tem nada, porque aqui está a cultura brasileira e notadamente a nordestina.
E eu, nós sentimos a falta do Valber aqui hoje para fazer o seu retrato. O Valber não veio. E eu disse que ia fazer o desenho. Eu mesmo vou fazer. Nick, traga só o material aí para poder... ele deixou aqui o material para poder fazer. Rapaz, o material é esse mesmo? Bota aqui. Ela me deu logo essa vassoura. Só para me ver aqui. Só para fazer a medida aqui da cara dele aqui, mais ou menos. Aproveita isso aqui, mas e traga a vassoura, faça uma varrição. Essa. Avarrei o rastro de corno que eu não sei onde o Paulo Vanderlei andou. Ah, desse jeito, depois desse negócio aí. Ah, cunha aí, roda assim. Bota esse corno pra dormir. Não dê mais cachaça a ele, pois ele anda revoltado, porque agora tomaram a mulher dele. Vai, seu rastro. Passar de rap é pra varrer o seu. Vai, seu corno. Aí nós terminamos o bloco anterior aqui. Eu estava tentando mostrar os QR Codes que tem no livro, que esses são esses bichinhos. Para quem não conhece QR Code, é esse bichinho que vem aqui, ó, bem aqui em cima. Está vendo aqui? Bem aqui. Ó. Por exemplo, tem uma matéria aqui de seu Luiz, que eu não sei nem quem é. Eu abri aqui aleatoriamente e vou mirar nesse QR Code para vocês verem como vai aparecer o som aqui no meu tablet. É o que você vai fazer na sua casa também. E uma das vantagens desse livro, Falcão, desse box, é que ele é inclusivo, né? Porque todas as falas do seu Luiz Gonzaga, inclusive o meu texto de apresentação, você aponta e escuta. Pronto. Né? Tá vendo? Então, ele é 100% do livro, é um livro multimídia. É todo interativo. Todo interativo. Ó, inclusive, Valdeci, Wanda, para quem é deficiente visual, muito bom isso aqui. Você pode ouvir todo dia o livro. O livro inteiro, 100%. Então, vamos ver aqui essa parte, especialmente o que... Opa, já apareceu aqui. Aí o QR Code ele joga para a plataforma digital do livro. Uhum. Você aperta o play. Aperta o link. Ó, aparece um link aqui. Isso. Apertei. Aí vai. Vamos ouvir o que foi que o seu Luiz Gonzaga falou aqui. Que ele tá, é o desse chamego. É o chamego. É o capítulo, né? O capítulo chamego. Aí tem a foto dele com Gonzaguinha e a mãe do Gonzaguinha. Tá aqui, ó. A foto dele com Gonzaguinha e falando. Ela era do couro que gravava. Ele contando a chapéu aqui, tá baixo aqui. Deixa eu aumentar o volume. Ele gravava tudo quanto era fábrica, gravadora, chamava, era o Silva e seu corpo. Tá vendo? E ela era, naquela oportunidade, era mais novinha. Seu Luiz contando. Confidenciou. Quando conheceu a mãe do Gonzaguinha. Como é que ele conheceu a mãe do Gonzaguinha? Como era o nome dela? Odaleia Guerra de Santos. Odaleia. Olha aí, ó. E eu conversei com ele. E ele havia estado lá em casa. Isso foi a entrevista que o seu Luiz deu em algum lugar que Paulo Vanderlei recolheu e colocou aqui no livro. Ficou legal, viu? Nessa entrevista específica, ele deu para Dominique Dreyfus, que gravou mais de 30 horas de áudio com o seu Luiz Gonzaga. Agora que vamos falar nessa mulher que foi uma francesa que ele conheceu. Francesa que ele conheceu em 1982, que ela era jornalista, né, foi entrevistá-lo lá em Paris quando ele foi se apresentar. E quando foi, alguns anos depois, em 86, quando o seu Luiz voltou à França, foi que veio a ideia dela fazer a biografia. E Falcão, a Dominique, ela ficou 3 meses com o seu Luiz Gonzaga. Ela acompanhou o seu Luiz Gonzaga de dentro de casa até os palcos. Ele não podia nem ir para o banheiro, que ela ia atrás. Ia atrás. E ela pegou, e é interessante... Mas isso lá no Exu que ela ficou? Lá no Exu, ela foi no Exu, foi no Rio, foi em Recife... E é interessante, quando nós começamos a ouvir as entrevistas, as primeiras entrevistas parece aquele bate-papo normal, né, da entrevista de rádio e tal. À medida que o tempo foi passando, lá na quinta hora, sexta hora, parece uma terapia, e ele conta tudo. Eu estava lendo aqui, inclusive, um trecho dessa entrevista aqui, que, olha só como é engraçado. Ela perguntou, a respeito de uma viagem, assim, que viajou. Primeira vez que ele andou de avião. Aí ela perguntou, e aí, como é que foi essa viagem? Como foram as impressões? Aí o seu Luiz respondeu, foi um tal de guru mitado dos infernos. Aí ela perguntou, e o senhor não sentiu medo, não? Aí o seu Luiz disse, cortava a linha 60. Sabe lá o que é um homem cortando linha 60? Apertando o cu. E você vai ouvir ele falando isso. Isso tudo está nesse QR Code que eu abri. Está nesse QR Code, está na sequência dele contando as histórias. Muito e aí, para compor isso, quando você vira a página aí, Falcão, sim, nós colocamos várias matérias de revistas. Revista do Rádio, Rádio Holândia, Cena Muda, O Cruzeiro, matérias na íntegra. E você acompanha a própria língua portuguesa, assim, com essas legal. Matérias aí. Ó, que legal. Aqui embaixo, no rodapé dessa página, tem um depoimento do Lenine. Aí tem um QR Code para você ouvir o depoimento do Lenine aqui embaixo.
Tá vendo? Lenine, que é o cantor e compositor pernambucano. Nesse QR Codezinho aqui, você escuta o Lenine. Você escuta o Lenine, na verdade, você vai escutar eu conversando com ele. Que, além disso tudo, nós convidamos 117 convidados. Com Lenine, Valdones, Xambinho, Dominique Dreyf, tá, Daniel Gonzaga, mundo... Ernesto Palha, que fez o Globo Repórter. São 117 gravações, conversando com esse povo todo, em vídeos, tá, nesse caso. É impressionante esse seu trabalho. Foi quantos anos você passou para fazer isso, cara? Esse rapaz, livro... a vida inteira, né? Mas o livro em si, a ideia do livro começou, estava deitado numa rede, na pandemia. E aí foi quando eu estava vendo uma live, né? Que rolou muita live com QR Code. Foi que veio o estalo. Fazer um livro sobre o senhor Luiz Gonzaga, colocando ele para contar a história dele em primeira pessoa. Ele mesmo, rapaz, isso é muito legal. Isso. Aí montamos isso. Aí foi eu, minha esposa, meus filhos, Ana Paula, Paulinho, fazendo essas transcrições e montando isso de forma cronológica. Falcão, teve dias que eu trabalhei 40 horas direto, sem dormir, sem comer, trabalhando nesse projeto para... A gente levar esse Gonzaga pro povo. Chegar nisso aqui, rapaz, eu digo mais uma vez: o cabo que tiver condição de comprar. Onde é que encontra, para começar a conversa? Onde é que o senhor quer comprar agora, sair daqui correndo, terminou o Leroy, o cara quer comprar? Como é você que vai é? Lá no nosso site, luisluagonzaga.com.br. Vou repetir: luisluagonzaga.com.br. E nós mandamos entregar em todo o Brasil. A primeira edição, né, a primeira impressão esgotou em um mês e meio. Então a gente já está com a segunda impressão. Vai lá, adquire. É um item de colecionador. Você falou no começo da entrevista, o Vladimir, né, lá com a nossa equipe, nós usamos alguns livros como referência. Só para você ter uma ideia. O livro dos Beatles, do Elvis, e o livro do Senna, que tem essa ideia de vir em caixa e tal. Mas nenhum desses projetos você tem essa história de ouvir o próprio homenageado contar a sua vida. Isso é uma coisa extraordinária, rapaz. Tanto é que chega a Deus, assim, eu fico assim, até pensando em saber da Wanda, que é uma grande astrologista, que ela diga o seu signo. Qual é o seu signo? O meu signo é o mesmo signo de São Luís Gonzaga, Sagitário. Olha aí, rapaz. Coincidente. Então, Wanda, diga aí essa semana como é que eu vai ser para Paulo Vanderlei. Pronto. E para seu Luiz, se ele fosse vivo. Rapaz, a semana tá boa, viu? A semana boa para levar chifre, enfiar peido em cordão, em canga grilo e levar fumo no metro. Tá aí, pronto. É uma beleza uma semana dessa. Ainda bem que eu não acredito. Quer dizer que você nasceu pertinho do São Luís, nasceu 13 de dezembro, você nasceu por ali também. Eu nasci no dia 4 de dezembro. Pronto. É. Mas eu costumo dizer que minha mãe me registrou errado. Eu acho que eu sou do dia 13 também, rapaz, de dezembro. Rapaz, pelo... Não, você não é a reencarnação do seu Luiz, porque ele ainda era vivo, mas você tinha tudo. Você era um cabo que, noutra encarnação, devia ser da mesma turma dele. Era mesma... Rapaz, assim, e é um privilégio muito grande poder contar essa história. Eu estava falando do áudio da Dominique, né, esse negócio de reencarnação. Eu entrei numa coisa tão grande, Falcão, que às vezes eu ficava... Porque é uma responsabilidade muito grande você trazer a pessoa para contar a sua história. O que é que entra? O que é que não entra? E tem horas que eu perguntava para ele. Seu Luiz, a gente coloca isso. Rapaz, quando ele começou a responder, meu amigo... Aí eu fiquei preocupado. Viu? Eu ficava assim, com a sensação que ele dizia, bota seu cabra, bota essa história não, aí. Não, com certeza, estava por lá. Teve um dia aqui, tá, é um cabra que é espírita e tal, que a gente trouxe aqui uma orquestra de sanfonas. Todo mundo fã do seu Luiz e tocando música do seu Luiz. Tarcísio teve uma linda impressão que ele estava lá, Tarcísio. É impressionante, junto, né? Ele estava junto. Impressionante. Só o garoto cantando, tocando música dele. Mas seu Luiz Gonzaga é uma entidade, né? Assim, não. E é interessante é o seguinte: é que ele é um cara assim, de pouca cultura, que eu digo formal. Não é um cara que passou em colégio muito tempo, não se formou em nada, mas tinha toda essa consciência da música, da cultura e dessa coisa da nordestinidade, né, cara? Sim, eu digo que o seu Luiz Gonzaga foi o primeiro. Aliás, foi ele que colocou o Nordeste no mapa do Brasil, praticamente. Foi ele que levou nossa cultura, né? Foi ele que ensinou o Brasil a dançar um baião, um chachado. Foi ele que mostrou a nossa culinária, as nossas vestimentas. E foi o nosso grande defensor. Foi através do Luiz Gonzaga que coou, eu diria, a nossa dignidade, sabe? A nossa cultura mesmo. E aquela história foi no momento que o Brasil estava passando, que era aquela grande leva de imigrantes nordestinos que estavam indo para Rio de Janeiro e São Paulo. Sim. Você imagina esse povo numa terra distante, no frio, numa cultura totalmente diferente, sem ter um porta-voz. E chegou exatamente o seu Luiz. Chegou esse porta-voz. E ele foi um divisor de águas na música popular brasileira. E ali nos anos 50, Falcão, você parar para analisar, Dalva de Oliveira, Dolores Duran,
Galbi Peixoto, Hebe Camargo, todo mundo passou a gravar Baião. Olha a influência que esse cabra teve na música popular brasileira. No centenário de seu Luiz Gonzaga, nós temos esse site que nós estamos comercializando o livro, luizluagonzaga.com.br, nós tivemos 7 milhões de acessos no ano do centenário de seu Luiz Gonzaga. Eu dei consultoria para a Unis da Tijuca, que ganhou o Carnaval do Rio de Janeiro em 2012. Foi filme só de trabalhos escolares, gente, que nós mapeamos na época. Foram 4 mil trabalhos de colégio, faculdade, tese de mestrado, doutorado relacionado a seu Luiz Gonzaga. É impressionante. Não tem nenhum paralelo no Brasil igual ao seu Luiz Gonzaga. Não tem. A gente sempre fala, se fosse americano, se fosse europeu, não sei o quê, mas é o caso de dizer isso. Se seu Luiz fosse um cabo, por exemplo, inglês, você é doido mesmo, era o papa de toda a cultura do Ocidente. Mas você vê, nós estamos comemorando 110 anos do nascimento do seu Luiz, falando sobre ele, cantando as músicas dele, e todo São João, eu estou até fazendo um trabalho com o pessoal da TV Globo lá do Rio Grande do Norte, dentre as 10 músicas mais executadas no São João, 6 são do seu Luiz Gonzaga. Com certeza. Verdade. Rapaz, eu... Só cortando, o Raba deixou um serviço difícil para mim. Estou tentando dar certo. Você quer que eu faça alguma... Rapaz, não sei se está saindo parecido, não. Olha assim, enquanto eu termino aqui, porque a gente tem um quadro aqui, viu, Paulo, que é o seguinte. O Ministério da Saúde se diverte. Já é o nome do quadro. Se diverte. Se até o general Pazuello foi ministro, por que o Rodacir não pode responder aqui? O Rodacir sabe tudo. E você que está em casa, se quiser, pode mandar qualquer assunto que você quiser saber de medicina e doença e tal, consulta médica, que o Rodacir responde. Faça que nem aqui a mulher que mandou aqui o seguinte, Rodacir. Vai ter um celular tocando aqui, é o mesmo? Não é possível. Eu não estou vendo o celular aqui, o bicho está tocando. Será que é esse aqui? Tem um aqui. Esse é o meu? Eu não sei, tá não. Tá tocando, mas não é não. Esse é o meu, sim, mas não tá tocando não. Roda-se, não é o teu, não? Não. É não. É não, é o tablet que tá tocando. Sim, aí a mulher pergunta aqui, Roda-se. Ela diz, olha, tenho 78 anos e apresentei uma modalidade especial de alteração da memória e estou tendo devaneios que eu mesmo acredito, não acredito no que eu estou vendo. Meu analista diz que eu tenho uma fabulação. É isso mesmo, professor Roda-se? É não. É não? Não. Isso aí é o seguinte, ela está entreviada. É mesmo? É. Tá vendo? Entreviada do juiz, ó. O homem desse sabe tudo, rapaz. Eu nunca tinha nem ouvido falar nessa doença. Pois é, entreviada. Entreviada é difícil, do juiz. É mesmo? Você já teve algum caso assim? Algum... Não, tive não, mas na minha família teve gente que ficou assim. Nem na todo banda entreviado. Aí, na banda por exemplo, o Bubu está entreviado, mas começou agora também. Eu acho que ele está só o final da palavra, só o riado mesmo. Pronto. Rapaz, agora, hoje é o seguinte, esqueci de dizer, nós estamos trabalhando aqui, olha a equipe, TVC, rapaz, não brinca não. Direção de imagem do Sidney Paulista. Cadê a vaia no Sidney? Ih! Aí, câmera 1 é o Nélio. É Nélio, câmera 1? Nélio. Nélio. Câmera 3 é o Neudo, é tudo no N. E a câmera 2, não tem ninguém, não? É um fantasma. E no som lá, tá o Ricardo. Ricardo, o que você acha dele, Wanda? Queima? Queima. Pobre do Ricardo. Rocha, Ricardo. Sim, vamos continuar desenhando aqui, mas vamos perguntar mais coisa aqui. Rapaz, é impressionante esse livro, cara. Diga de novo aí como é que o cabra compra. Não, rapaz, você vai lá no nosso site, luizluagonzaga.com.br. Falcão, quero aproveitar a audiência do seu programa para agradecer os nossos parceiros no livro. Sim, é, né? Importante, é importante. Quero agradecer aqui a quem apresenta o projeto é a Betânia, né? E é patrocinado pela Uninasal, pela Cerbras, pela Cevema, pelo Grupo SS, pelo César e pela Prefeitura do Exu. Ainda bem que tem esse povo tudo para lhe ajudar. Tem esse povo para nos ajudar. E assim, são parceiros, Falcão, e viram assim, assim foram tocados, sabe, por essa energia gonzaguiana para a gente fazer essa entrega, que junto com toda a equipe, né, da Vilcine, Ulisses Brandão, Antônio, o nosso diagramador Vladimir Barros, e toda a equipe, né, que fez esse projeto, que tem muito amor, rapaz, depositado aqui dentro. Eu acredito. Tem muito amor depositado aqui dentro. É uma coisa assim de família, de amigo, de todo mundo reunido, de parceiros, é uma coisa impressionante. E você fez, pouca gente em Fortaleza soube, você fez um lançamento muito legal aí no Ideal Clube. Lá no Ideal Clube, contando lá com a parceria do Amarílio Cavalcante, que é um cara retado. Tá, Valdoni, estava quem mais? Chambinho. Valdoni, Chambinho, Quinho Calô, João Cláudio Moreno. João Cláudio.
Luana Florentino, Mário Cavalcante. Chico Pinheiro. Chico Pinheiro. Rapaz, o Chico Pinheiro é uma figura, rapaz. Chico Pinheiro, um abraço, Chico. Tá aqui com seu amigo Falcão. Ele gosta muito de você, rapaz. É um cara muito querido. E o Chico, ele conta uma história interessante, né? Que nesse momento que a gente está vivendo, o Chico contou lá pra gente, que é a volta da Asa Branca, né? Ele entende que o momento que o Brasil está passando é uma música de como uma música de Gonzaga, volta da Asa Branca. Né? Volta da Asa Branca. Exatamente. Rapaz, eu estava vendo aqui a página do Facebook, você falou até nela aqui. É uma coisa em cima do livro ou um projeto separado? Como é que o sujeito vê lá? O que é que o sujeito vê nessa página do Facebook? Não, lá no Facebook nós temos a página Isto é Forró e a minha página Paulo Vanderlei, né? E lá na minha página, tanto no Facebook quanto no Instagram, a gente se diverte bastante. A gente tem lá a Bia que toma conta das minhas coisas nas redes sociais, faz um bocado de vídeo interessante, dinâmica com o público. Eu mesmo participo muito, faço algumas lives. É bem bacana. A gente tem tido uma interatividade muito boa. Procura lá, Paulo Vanderlei, no Facebook, Instagram. Pronto. E no Facebook. Rapaz, Vanderlei com Y. Vanderlei com Y. Paulo com P e Vanderlei com V. E um Y no final. Pivi. É isso aí. Rapaz, pois não é que eu terminei o retrato, mas eu vou até mostrar antes do tempo. Ficou assim uma mistura. Ficou uma mistura de Nando Cordel com aquele cabo da Casa de Papel, né? aquele professor lá. Mais homem, rapaz. É. Coisa linda. Ficou bonito. Na verdade, foi o Valber. O Valber está adoentado, mas fez, cara. O Valber fez. Quando soube que era você, o Valber fez questão de fazer. Mandou. Ó, a sanfona. É, eu vi. O Valber fez, mandou. Porque ele não queria deixar de fazer sua pessoa. Que entendeu? Maravilha. Eu, assim, você vê que é coisa intuitiva, que eu não sei nem se ele sabia. Se você abria o livro lá, sim, a capa falsa, tem um teclado da sanfona de um lado não, e tem não. Os acordes do outro. Aí, ó, tá o teclado, aqui, tá vendo? Peraí, eu vou mostrar. Deixa eu segurar. Segure aqui. Logo aí seu retrato. Ah, deixa eu mostrar. Rapaz, que maravilha. Tem mesmo, rapaz, o livro você abrindo aqui, ó. Ó, tem o teclado da sanfona de um lado. Tô tocando aqui. E tá, o baixo do outro. O lado tá aqui o outro, ó. Aí, ó. Pá. Que maravilha. Adorei, é isso rapaz. Aí. Obrigado. Tá, mano. Aqui os dois lados da sanfona, ó. Maravilha. Beleza. Estou então, muito feliz. Então nós encerramos aqui, terminou o nosso tempo. O David vai tocar uma músicazinha do Gonzaga, né, David? Araponga, que é instrumental. É instrumental. Autoral do seu Luiz Gonzaga, de 1943, David. Parabéns, cara. Essa música com poucas pessoas que eu vejo tocar. É. Pois não é. Gente. E mais uma vez, muito obrigado, Paulo. Eu que agradeço. 90 anos dessa música, Araponga? 80 anos. 80 anos. 43. Eu que agradeço, Falcão. Muito obrigado pela oportunidade. Muito bom estar falando do seu Luiz Gonzaga. Me diverti demais com todos vocês aqui. E viva seu Luiz Gonzaga. E outra coisa, não esqueça, pessoal, se puder, deixe de estar tá tomando cachaça um fim de semana, um negocinho, e compre esse livro, que é muito importante. Não vá para o cabaré. Deixe de ir para o cabaré pelo menos uma vez para poder comprar esse livro. Que vale a pena. Bora. Com ele, galera.